já quase finalização, é de 100 quilômetros. Vai tentar a montada aqui. Não, 100 quilômetros. Ó, primeiro, o cara tá aqui, primeira coisa. Domina, né? Vou botar aqui por cima, vou jogar aqui por cima. Vou com mão, vai fazer o quê? Quer pro quadril? Vai querer botar essa mão pra defender. Você já trava aqui, ó. Tô mexendo. Vai ser fazer o quê? Botar no chão, botar as vezes na barriga. Sai do braço. Finaliza. Mais uma vez, ó. Aqui. Vira o leque, você põe o braço. Você vai passando a parte de cima, ó. Aqui, ó. Vai só aqui. Desce. Finaliza. Próximo. Bom. Esse aqui também. Vai defendendo aqui pra dessa vez. Boa. Abraço aqui já vai ficar mais fácil. Escondido. Até que essa bandeja já tá aqui, ó. Tá bom? Vai pra baixo. Trava aqui no peito dele. Aqui eu vou fazer o quê, ó? Então. Pega por cima, que tá fechado. Passa a mão, trava na canela, ajeita, valeu, vamos ver. O cara tá conseguindo. Tá bem aqui no mesmo, já bota essa mão aqui pra defender. Você cola. Você cola aqui, já dá espaço, passa a sua perna. Se a mulher ficar aqui, vem. Vai lá, você ele não puxa aqui, pega. Depois que encaixar, ó, passa o braço, vai no quadril, né? Quanto mais eu vou aqui de frente, olha o espaço que tem nas costas dele. Que tem pressão, ó, mas não vai bater. Se você for aqui, ó, olhando pro lado, eu preciso apertar aqui, né? Eu já bato. Vamos lá. Essa é a segunda, treino. Vou estar a terceira. Isso é também básicozinho, ó. Você tá aqui. Pegada aqui por baixo. Pra começar aqui, mete pra cá, vai ser bandeira. Vai bater. Tem quem gosta de fazer aqui, gosta de fazer com fulano. Aí você já passa, ó. E ó. Importante dar aqui, eu não quero jogar o peso. Muito pra frente. Você, ó, fecha aqui com a cabeça. Estufa o peito, ó. Já bate. Muitas pessoas querem ficar aqui jogando o peso lá pra trás, ó. Então pra frente assim, ó. Não bate, vai acabar saindo. Vou perder na posição, ó. Olha lá. Se eu já pego aqui, ó, pra ver aqui, eu levanto essa mão, eu vou passar, ó, em minha orelha, pra ver o cotovelo dele, ó. Mão com mão. Daqui eu vou pra montada e passo direto, que eu quero a finalização. Na verdade você pode quer ganhar as mãos na montada, mas quando eu tô falando na finalização, já pega direto na finalização. Então daqui, ó, você pode dar o sprawl. Joga o peso ali em cima do pescoço dele, pá. Ele é a terceira, tá ligado? A última. É uma finalização com uma defesa. Aqui, ó. Quando eu tô aqui, muitas vezes você não consegue segurar. O cara vira pra dentro, bota apoio, ó. Aqui, ó. Já deixa aqui esgrimado. Passa pra cá. Vou pegar só o lance da mão. Pra cá mesmo. Ó. É que minha mão. Tanto faz. Aqui. Ou aqui. Pode pegar aqui, ó, quando ele subir, já cai com a perna dele e ó, já pega. Aqui pega, mas demora um pouco. Tem que ter o braço dele, pode chegar e pegar com pressão. Mas no momento que ele gira, girou, aqui ó, se você encaixar essa mão e travar aqui ó, você cai só uma perna, deixa ele travado, e sim, olha igual, chega mais fácil, tá mais perto. Aqui ó, se eu deixar a coisa aqui, tira lá pra defender, perdão. Ó. Pode tirar, quer subir, ó, aí, pô, daqui pega. Mas, ó, já vamos passando. Entendeu? Mas depois você passa essa faca da mão aqui, ó, no pescoço aqui, não estrangula ele. Pega no gogó, dói na hora. Beleza? Então é isso aí. Valeu, moço.